Fala pessoal do canal Tudo Sobre Umbanda, pessoal do YouTube, pessoal, voltamos mais um vídeo hoje. E hoje, dia 1º de novembro, logo após o dia 31 de outubro. É claro, né? Um dia sempre depois do outro. Pessoal, a gente vai falar sobre o dia 1º de novembro, que é o dia de Todos os Santos. Isso mesmo, é um vídeo rápido, curto, só para vocês entenderem um pouco sobre esta data. Lembrando que aqui o canal é tudo sobre Umbanda, mas a gente aborda outras religiões também, tá ok, gente? A gente aborda outras religiões que é para passar informação para as pessoas que querem conhecer um pouco mais da espiritualidade em si. E santo também faz parte da espiritualidade, né? Toda religião faz parte da espiritualidade, para você que não saiba, né? Primeiro, dia 1º de novembro, dia de Todos os Santos. Você já viu falar aquele famoso ditado, né? Você pede algo a alguma pessoa, aí aquela pessoa vira para você e fala: eu só te dou isso no dia de São Nunca. Já ouviu falar isso? Ou então você quer alguma coisa, você pede para seu pai, para sua mãe, uma bicicleta, um celular, só no dia de São Nunca. Eu só vou conseguir aquilo no dia de São Nunca. E blá blá blá, aqui São Nunca para lá e São Nunca para cá. Gente, presta atenção, para você que não sabe, São Nunca existiu e era um santo. Só que durante o decorrer do ano, a gente não tem uma data específica, né, uma data comemorativa a este santo, que é o santo São Nunca. Parece engraçado, mas não é. Este santo existiu. Então, hoje, dia 1º de novembro, é dia de Todos os Santos. Então, hoje é dia de São Nunca também. Então, se você recebeu alguma promessa e falou que você ia ganhar algo nesse dia, que é o dia de São Nunca, então pode ir lá cobrar, porque hoje é um dia. Ok? Outro santo também que a gente não tem tanto conhecimento assim, mas muitas pessoas têm o ditado popular, que é o São Longuinho, né? O São Longuinho. São Longuinho, São Longuinho, se você me ajudar eu achar tal coisa, eu dou três pulinhos. São Longuinho, se você me ajudar a ficar com tal pessoa, eu dou três, quatro pulinhos, sei lá, blá blá blá, aquelas coisas. Então hoje é dia dele também. Hoje é dia de Nossa Senhora, hoje é dia de Jesus Cristo, hoje é dia de São Bartolomeu, São Jerônimo, São Lázaro. Hoje é dia de Todos os Santos. Nossa, Patrick, tá bom, entendi. Hoje é dia de Todos os Santos, já entendi tudo, né? Mas o engraçado foi o São Nunca. Tá bom, Patrick, entendi que hoje é dia de Todos os Santos. Mas pra que isso? Pra que o dia de Todos os Santos, né? Eu acho que não tem propósito, não tem fundamento isso. Gente, na verdade tem fundamento sim. Por quê? No decorrer do ano, a gente tem 365 dias, né? Dentro da Igreja Católica, porque o Dia de Todos os Santos é comemorado na religião cristã, na religião católica, né? No catolicismo. Tem várias igrejas católicas, né? Como pentecostal, enfim, vai um tanto aí. Mas então, a gente tem 365 dias. E dentro da Igreja Católica, né? Dentro da doutrina católica, existe mais de 365 santos. Isso mesmo, gente. Para você que não sabe, existe mais de 365 santos. Então seria um santo por dia, né, ser comemorado. E às vezes não é um santo tão conhecido assim. Como eu disse, o famoso São Nunca, né, São Bartolomeu, né, entre vários santos que a gente tem, a gente encontra vários e vários santos aí que são, vamos dizer assim, que são desconhecidos. Então a igreja separou essa data, né, que é o dia 1º de novembro, para aqueles santos, para aquelas pessoas que, tantos santos que tiveram vidas santas, santos, como é que diz mesmo? Santos martires, mártires, né? Santos mártires, eu acho que é essa pronúncia que diz, né? Que não tem uma data comemorativa para ser comemorado hoje, dia 1º. Tá ok? Então hoje você pode estar fazendo uma oração para todos os santos. Lembrando que daqui a pouco vai sair uma oração lá no canal Magias e Previsões, que é oração para todos os santos, né, para estar realizando nessa data de hoje. Então, se você é uma pessoa que ora, vai lá dar uma olhada no nosso canal, que é Magias e Previsões, tá ok? Vai ser colocado lá, não aqui, vai ser colocado lá. Então, vamos tentar explicar da melhor forma possível, né? Ó, essa data ela começou a ser criada, essa questão do
da data comemorativa de Todos os Santos por volta do século IV. É muito antigo, gente, por volta do século IV. Só depois, na data de 835, mais ou menos, depois de Cristo, tá ok? Pelo Papa Gregório, se eu não me engano, Gregório IV, que essa data foi ser passada para o dia 1º de novembro, né, para que toda a igreja comemorasse, né, vamos dizer assim, a vivência que todos os santos, que todas as pessoas santas tiveram aqui na Terra, tá ok? Então espero aí que vocês tenham entendido. Lembrando que antigamente, essa data era comemorada de qual forma? A igreja fazia tipo uma penitência, gente. Né? A igreja ela se fechava com os fiéis ali dentro e as pessoas passavam o dia todo orando para todos os santos. Hoje em dia já é um pouco mais diferente, tá ok? Agora vamos falar o seguinte, que agora a gente vai entrar na Umbanda, no Candomblé e outras religiões de matriz africana que envolvem espiritualidade. Você que tem a curiosidade, Patrick, Dia de Todos os Santos, São Jerônimo e tal, a Umbanda não tem um sincretismo católico? Sim. Então, é comemorado também dentro da Umbanda, dentro do Candomblé, da Quimbanda? Não. Não é comemorar essa data de 1º de novembro, Dia de Todos os Santos, não é comemorado nas religiões de matriz ou afrodescendentes, tá ok? Não são comemoradas. Mas não tem um sincretismo, né? Xangô não é São Jerônimo, né? Oxóssi não é São Sebastião? Então deveria comemorar. Lembrando, gente, que é só um sincretismo. É só uma representação. Não significa que o orixá é aquele determinado santo. É somente um sincretismo. Ok? Então dentro da Umbanda, dentro do Candomblé, dentro das outras religiões de matriz, não se comemora esta data. Ok? É somente dentro da Igreja Católica. Certo? Então, tá aí um vídeo rápido, curto, só para vocês entenderem um pouco sobre essa data, que é a data dia 1º de novembro, dia de Todos os Santos, tá ok? Algumas pessoas podem até perguntar, essa data tem influência com o dia 31 de outubro, que é o dia das bruxas? Não, gente, ela não tem influência, sabe por quê? Porque o dia 1º de novembro, ele é um pouco mais antigo, né? Ele é um pouco mais velho ainda, ele é muito mais velho do que Jesus, do que a época das bruxas, então não tem influência, tá ok? Se você acha, dia 31 dia das bruxas, a igreja inventou o dia 1º de todos os santos por causa que tem medo das bruxas. Não tem nada a ver, tá ok? Então tá aí, espero que vocês tenham entendido. Lembrando, mais uma vez, vou deixar na descrição desse vídeo o link lá do nosso novo canal, né, que a gente vai colocar oração para todos os santos. Você que gosta de orar, vai lá dar uma olhada, o canal tá bom demais. Se inscreve lá no canal, tá ok? Deixa o seu like nesse vídeo e deixa o like lá também no nosso novo canal, tá ok? Mas é isso, pessoal. Espero que todos tenham gostado, né, o mês começando aí, que esse mês de novembro seja excelente para todos. Mas é isso, até o nosso próximo vídeo e axé a todos. A sineta do céu bateu, oxalá já diz que é hora. A sineta do céu bateu, oxalá já diz que é hora. Eu vou ficar com Deus.